Fala aí pessoal, aqui é o Cronos e sejam bem-vindos a mais um vídeo. Estamos de volta aqui na nossa série de Mine Potter. Se você está gostando dessa série, já deixe seu like aí. Se você é novo aqui no canal, se inscreva e ative o sininho, galera. Todo mundo aí, tanto quem está se inscrevendo e quanto que já é inscrito, mano, que é muito importante. E galera, é o seguinte, no episódio passado, a gente saiu junto com o Soldier e capturamos alguns mobs, mano. Aqui tem um morcego, ó galera, aqui tem caçadores. E do lado de cá tem um Creeper. E no baú aqui, dentro do cajadinho, mano, eu tenho Enderman, cara. E eu também gravei um episódio no canal do Soldier em que eu peguei esse balde que contei, mano. Simplesmente um slime, mano. E a gente vai conseguir, galera, prender a alma desses mobs dentro, cara, de uma caixa, cara. Vocês vão ver isso aí. Mas pra tá reanimando os mobs, a alma deles, pra dentro de um ovo lá, cara, a gente vai precisar fazer esse item aqui, ó. Quer ver? Peraí. Spirit Reanimator. E pra fazer ele, ó, é cobblestone, ferro e esse itemzinho aqui, ó. É pedaço de sangue seco, né? E essa Dark Gem, que ela é feita jogando uma Dark Gem no sangue, galera. Então vamos lá. Ah, eu também peguei muita MC no episódio lá com o Soldier, galera. Olha isso, tô com 1.176.000 MC. E a gente derrotou a árvore aqui, mano, que tava por aqui. Então se vocês quiserem ver a árvore, como ela saiu daqui, vão lá no canal do Soldier que vocês vão ver isso aí. Bom, vamos direto agora pro que interessa. A gente precisa ir lá pro castelo. Porque aqui no castelo a gente tem o seguinte: a gente tem os pedaços de sangue seco aqui. E a gente tem mais Dark Gem aqui. Do lado de fora, galera, eu tinha deixado um monte de sangue ali. Ele já tá até petrificado. E eu vou quebrar aqui porque a gente precisa fazer a Dark Gem super energizada. Deixa eu ver uma coisa. Ih, não. É, precisa ser maior. Vamos quebrar tudo aqui. Essa poça eu acho que já é o suficiente. A gente joga a Dark Gem e pega uma super energizada. E agora é só craftar. Então a gente põe a Dark Gem energizada no meio, cerca de sangue e a gente tira um Blood Infusion Core. E agora que eu tô com todo o material aqui, vamos lá, vamos fazer o Spirit Reanimator. Tá aqui, tá feito, galera. Eu vou botar essa maquininha aqui no nosso castelo. Deixa eu ver aonde, cara, que tá ficando complicado aqui. Vou botar ela aqui, do lado desse baú. Pronto, tá aí. Ó, galera, como ela funciona? Você tem que botar a caixa aqui com espírito e ovo de galinha aqui também. Mas a gente vai precisar de alguns upgrades para essa máquina aqui funcionar melhor. E eles estão aqui, ó, galera. É esse Promise of Tenacity. Se eu não me engano, ó, ele funciona no Blood Infuser, ó, no Spirit Reanimator. Ele aumenta, eu acho, a capacidade de sangue dentro do negócio. Esse aqui, a gente vai, vamos fazer logo todos esses aqui, galera. Como é que faz eles? A gente vai precisar dessa sopa aqui, ó, que é um bowl de, nossa, de várias Dark Gem, mano. Isso tá caro, hein, galera. Ó, tem um bowl aqui, galera. Eu acho que ele devolve sempre que você faz. Aí, como é que faz agora? Beleza, galera, voltei com o material aqui. Vamos lá, a gente coloca o bowl aqui e coloca dois desses pozinhos que a gente pega minerando Dark Gem e a gente faz essa sopinha aqui. Aí essa sopa a gente coloca aqui e ela vai começar a transformar numa outra sopa aí mais melhorada. E aqueles negócios que a gente faz para estar colocando aqui do lado, tem um deles que acelera. Porém, eu descobri também, cara, que tem uma varinha aqui, que é essa daqui, galera. A varinha do circuito, ó. Vamos tentar fazer uma dela. Mano, essa varinha, ela acelera o tempo, galera, dos blocos. Então vamos acelerar isso aqui. Deixa eu ver. Shift clica. Eu acho que acelerou. Será que acelerou? Ó, tá diferente, galera. Acho que tá indo mais rápido. Bom, fez aqui a nossa poçãozinha. Vambora fazer os itens. A gente vai precisar agora desse Iron Promise, que é um bloco de ferro passado ali na máquina. Já vamos botar aqui. Deixa eu fazer um teste, galera. Aqui, um teste com essa fornalha. A gente põe pedra, olha o tempo que tá demorando. E a gente usa a varinha da aceleração. Ué. Clique com o botão direito para aumentar o speed tick. Não funcionou muito bem como pensei, galera. Devolve ela aí. Mas ó, já até saiu aqui o nosso Iron Promise Acceptor. E agora a gente pode fazer. Precisa de um olho de aranha. Beleza, agora a gente faz aqui o Iron Promise of Tenacity. Deixa eu ver se ele é do tipo que acumula. Não.
Beleza, a gente já põe aqui nesse negócio. Cara, tá rolando uma guerra ali. Agora vamos fazer esse de ouro. É outra sopinha. Beleza, ficou pronta aqui. E a gente vai precisar de vários blocos de ferro passado. Então eu vou deixar eles passando aí. Ó, galera, eu percebi que pra fazer esse dourado, a gente vai precisar de um branquinho aqui. Então eu vou fazer outro aqui. Aí, boa. Já vamos ter que fazer outra sopita. Nossa, galera, vai dar um trabalhão, porque pra fazer esse azul vai precisar de um dourado que precisa de um branco. E depois eu acho pro vermelho é o mesmo esquema. Não, pro vermelho tá tranquilo, mano. Ainda bem. Menos mal. E o azulzinho? Ah, tá tranquilo também. Ah, galera, eu acabei de perceber que você precisa ter ele aqui, ó. É só botar um bloco de ouro que vai transformar aí no que eu quero. Ai, gasta 8 níveis de XP. Nossa, tudo custando XP aqui. Meu Deus. Ah, tá amanhecendo. Deixa eu ir pegar meus potes de XP lá. Ainda bem, galera, que eu guardei esses potes aqui de XP. Eu não vou até voltar andando, mano. Deixa eu gastar eles aqui. Aí, ok. O nível de XP que eu tinha pra pegar, eu peguei. Bom, vamos ver agora se vai. Nossa, gasta 40 mil de sangue, mano. Vou ter que catar o sangue que tá ali fora. Vem pra mim. Vem pra mim. Vamos lá, a gente deixa a seringa aqui. E tá enchendo. Putz, não deu. Cada seringa tem 5 mil. É por isso, galera, que eu tinha catado vacas no episódio passado também, mano. Ou repassado, sei lá, mano. Mas serve vocês também, hein? Vamos lá, mata aqui os centauros. Catar bastante sangue. Até porque eu não tô com muita vaca ainda. Matei o outro. Deixa eu ver como é que ficaram as seringas. Eu quase enchi uma seringa. Mas agora a gente pode passar a faca aqui nessas vacas pra encher de sangue. Deixa eu só reproduzir elas antes. Aí, toma, vai reproduzindo. Isso aqui também, galera, pra quem manjar, é um estoque de sangue aí pra outra coisa. Olha aí, eu peguei uma espada encantada lá no episódio do Soldier. Vamos ver. Toma. Mano, o ruim é que vaca não dá muito sangue não, hein? Deixa eu ver. É, enchia já uma seringa. Vou matar essas e vou deixar as filhotinhas. É, não tá enchendo nada a seringa. Galera, tem esse village aqui que o nome dele é Fugitivo. Eu acho que talvez ele me dê reputação por derrotar ele. Vamos ver. Tá, tô 38 de reputação. Aí, 43, é isso mesmo. Vamos derrotar esses fugitivos. Daí, enchemos a seringa também. Ele tem um montão de vida. E olha a dificuldade subindo, 80. Vamos lá que agora vai dar. Aí, tá transformando, galera. Só vai demorar uma vida aí, mas vai. Mas tá aí, boa, fizemos. Vamos colocar ali também. Esse aqui não dá pra botar. Esse aqui é pra botar aqui, então. Ah, não. Eu tenho que colocar aqui, que ele libera mais slots. Ah, muito bom. Vou tentar fazer outro. Mano, tem um Dark Aegis aqui, galera. Um Aegis do mal. Vamos tentar enfrentar ele. Ele tem muito coração de vida. Ih, eu travei ele aqui no cantinho perfeito. Vai ser devagar, mas eu vou. Vou transformar em lobisomem. Sabia? Toma. Ah, moleque. Lobisomem é muito mais forte. Olha aí. Opa. Caraca, ele tá regenerando. Não. Safado. Então vai na pedregulhada. Aí. Derrotei. Nossa, encheu praticamente uma seringa. Derrotei outro. Vamos derrotar essa arpia. Nossa, essas arpias vão dar muita vida. Deixar os caras aí lutando, mano. Deixa eu ver. Uma seringa já tá cheia. Nossa senhora, não deu nem chance de eu pegar. Aqui tem outro fugitivo, galera. Pega o fugitivo. Não vai fugir não, vila de safado. Tava vendendo lá seus negócios com preço caro. Pegar esses caçadores de vampiro aqui. Agora eu já simpatizo com vampiro porque eu tô atrás de sangue. Aí, derrotamos. Beleza, duas seringas. Tem um zumbizão aqui, um vampiro e um fantasma. Vamos tentar derrotar tudo. Vamos lá, a gente põe aqui. E galera, eu tô pensando aqui, da gente tá fazendo agora esse daqui, cadê? Esse vermelho, que ele diz que ele é da velocidade. Vamos ver se ele aumenta a velocidade dessa nossa maquininha, porque ela tá bem lerda, galera. Bom, vamos fazer outra sopa aqui que a gente vai precisar, da sopa pra nós. Beleza, a gente coloca aqui e vamos testar se aumentou a velocidade. Ó, parece que sim. Não, parece que não. É, se tiver mais rápido é só um pouquinho. Vamos ver agora que eu botei dois. Ah, não, não tem sangue. As três seringas estão cheias. Mas só encheu o tanque. Ai, um dragão! Meu Deus, não tinha nem visto. Aqui a gente vai encher, que esses zumbis estão adulteradíssimos. Ah, galera, tá muito mais rápido agora que tem dois Promise of Velocity. E ainda dá pra colocar mais dois aqui. Vamos fazer mais um. Aí, boa. Vamos botar já aqui, vai ficar muito mais rápido. Aí. Putz, acabou o sangue já?
mais umzinho, aí 4 é o limite. Agora a gente tem que fazer esse azul escuro, que é um bloco de lápis azul. Eu ainda não tenho o bloco aprendido, vamos aprender. Boa, a gente aprende ele aqui. Já, a gente joga essa negocinha aqui pra dentro. Deixa eu queimar aqui o que tá sobrando, boa. E agora a gente faz... Ih, rapaz, peraí, faltou a sopa. Ih, rapaz, faltou e vai ficar faltando, porque cadê meu pozinho roxo? Será que tem mais por aqui? Achei mais 6 ali no baúzinho, galera. Ainda bem, me salvou. Acho que vai faltar sangue. É, provavelmente. Bora lá. Continuar a caçada. Galera, vamos ter que minerar aqui pra pegar mais um daquele pozinho roxo, cara. E eu vou minerar cavando aqui, ó, que nem eu tava, mano. Cavando no nada, porque essa dimensão é muito sinistra que o Soldier abriu. Então vamos ver se a gente acha aqui. A Dark Gem. O legal daqui é que tem esse minério que pode dropar quase qualquer coisa. Vamos ver o que ele vai dropar aí pra mim. Eu pegando tudo. Nossa, mais um coração de vida. Que beleza. Deixa eu ver como é que tá as seringas. Nossa, eu larguei seringa pra cá. Deixa eu tapar esse mob spawner. Aqui, garoto, aleluia. Nossa, aí caiu um pozinho. Depois de muito matar, de muito morrer, cara, consegui tá fazendo os negócios aqui. Inclusive eu fiz o último tier e botei o máximo de upgrade, tanto nesse quanto nesse aqui. E só que eu tô com pouco sangue aqui, galera. Na verdade não é pouco, porque agora cabe muito. Tem 160 mil, mano, é sangue pra caraca. Bom, vamos fazer o seguinte, vamos voltar lá em casa, porque chegou a parte em que a gente vai prender o espírito daqueles mobs dentro daquela caixa. Vamos lá. Aliás, esqueci a caixa ali. Ou melhor, eu esqueci que a gente tem que fazer esse itemzinho aqui, que eu espero ter material suficiente pra gente fazer. Vamos lá, deixa eu ver. Eu tenho que fazer esse anel primeiro. Beleza. Daí eu faço esse outro anel, ok. Só pra garantir, eu vou fazer um desse aqui porque eu não tenho certeza se precisa estar com ele não, mas tá garantido. Sobrou ainda um tiquinho de pó. Eita. Ah, tá aqui comigo. Rapaz, nem brinca não. Vamos pegar aqui o nosso caixote então. Ok, acho que tá tudo certo. Vamos lá, galera. Chegou a hora de aprisionar. Bom, galera, de teste, eu vou aprisionar a primeira coisa aqui, vai ser uma vaca. Então vamos pegar aqui uma vaquinha, mano. Beleza. Vamos fazer o seguinte, vamos botar esse caixote aqui. Vai sair um espírito da vingança, vamos lá. Se você não deixou o like ainda, deixa o like aqui agora, galera, que isso é muito importante. Vamos estar fazendo uma coisa épica. Vamos lá, abriu, saiu o espírito da vingança. Vem, me bate, espírito. Isso, boa. Agora o negócio é o seguinte, essa caixa aqui tá vazia, como vocês podem ver, ó, a caixa aqui, beleza, não tem mais nada. Aí a gente faz o seguinte, vamos botar a vaquinha aqui e matá-la, e tá aqui o espírito da vaca. Aí a gente pega esse anel aqui, ó, e usa. Vá pra dentro da caixa! Temos o espírito de uma vaca aqui, galera. E o que que a gente vai fazer com isso aqui, mano? Vamos lá. No castelito, na nossa máquina de reanimação. Ah, moleque, cara, isso é muito épico. E funcionou perfeitamente. Aí a gente põe a caixa aqui junto com um ovo. E vamos transferir o espírito da vaca pra dentro do ovo, cara. E temos um spawn de vaca, galera. Oh, que lindo, mano. Vamos lá, vamos pegar os outros espíritos. Aqui tem o Creeper. Eu quero o espírito do Creeper, galera. Vamos botar a caixa já aqui pra facilitar. A gente abre aqui. Vamos matar o Creeper. Toma, Michael Douglas. Toma. Aí, boa. A próxima ele morre. Eu vou quebrar esse vidro aqui, porque eu não sei se precisa ter visão pra caixa. Talvez sim. Aí, tem o espírito do Creeper aqui. Vamos pegar aqui o amuletinho. Vá pra dentro da caixa, Creeper! Ah, moleque! Galera, se vocês não deixaram o like, na moral, deixa o like aí, porque isso aqui que eu tô fazendo é épico, mano. Bora lá fazer um spawn de Creeper. A gente coloca a caixa aqui, tá transferindo, tem um pouquinho de sangue ainda, spawn de Creeper! Ah, moleque! Bora continuar, galera. Agora, vamos pegar o morcego. Vamos colocar a caixa aqui, mesmo esquema. Agora o difícil vai ser matar esse morcego sem deixar ele fugir dali. Então, eu vou cavar um túnel aqui. Bora lá. Morcego tá aqui. Morre. Morcego. O espírito dele tá aqui, galera. Vamos abrir ali. Vamos empurrar o espírito do morcego pra dentro da caixa. Aí, prendemos o espírito do morcego. Deixa eu ver. Tá aqui com o morcego, vambora. Vamos botar pra animar aqui, reanimar. É o Spirit Reanimator.
reanimou os morcegos. Tem um spawn de morcego agora. E é agora, galera, que vem a parte mais épica de todas. Porque vocês sabem que pra eu tá evoluindo aqui no mod do lobisomem, cara, eu preciso matar caçadores de lobisomem. E é exatamente o que eu tenho aqui. E galera, depois que eu pegar o spawn de caçador de lobisomem, vocês já até sabem, né, mano? Vamos lá, vamos lá. Bota a caixa. Só preciso garantir que eu mate um só. Morreu, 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 morreu. Vamos lá. Abre o vidro pra cá. Joga o espírito dele. Aí, pronto, pronto. Pegamos. Deixa eu ver, deixa eu ver, deixa eu ver. Espírito com caçador, vamos lá. A gente coloca a caixa aqui e estamos tirando o spawn de caçador, galera. Olha isso aqui, spawn do caçador do Howling Moon. E, mano, agora eu vou mostrar a parte mais épica. Quem tá acompanhando a série aí já sabe, mas quem tá aí por fora, eu peguei simplesmente isso daqui, ó, galera. Se liga só no que eu tenho nessa outra varinha. Se eu soltar aqui, ó, eu tenho um mob spawner, galera. E quando você pega um ovo de mob e clica aqui no mob spawner, você troca o spawn de dentro do mob spawner. Então, galera, a gente vai poder fazer várias farms épicas, porém isso tudo vai ficar pro próximo episódio. Se vocês gostaram desse episódio aqui, não se esqueçam de deixar o like aí, e eu vou ficando por aqui. Um abraço e fui!